Fala aí, galera. Aqui quem fala é o Aleph. Voltando aqui agora, continuando esse episódio aí do FIFA 18. Bom, eu já devo pedir logo, por favor, curtam, compartilhem e se inscrevam no canal. Isso ajuda pra caramba, cara. Cada curtida ajuda muito. Então, sem mais delongas, vamos lá continuar. A gente não tá indo muito bem, né? Mas a gente vai melhorar. Deixa eu dar uma olhada aqui no meu crack para ver se eu consigo alterar alguma coisa dele aqui. É, né? Pra fora fica melhor. Chuteira. É, a gente não vai jogar. Vamos simular. Ó, muito bom. 3-0. É, não vamos jogar de novo. Simulando partida. Caramba. É, dessa vez a gente perdeu. Me colocou pra jogar, tá vendo? Dá nisso. Caramba, tem um jogo atrás do outro, mas vamos lá, dessa vez a gente vai jogar. É isso aí, olha a escalação. Vamos mostrar nosso talento. É agora. Rolou o caroço. Passou na frente. Voltou. Ah, não, assim não, pô. Assim. Opa! Eita, caramba. Chutou. Filha da. Mais uma. Ih, essa foi ruim. Caramba. Nossa, pegou muito mal. Tá bom, primeira finalização. Galera, só avisando aí que eu não tô usando a webcam, que eu tô tendo uns problemas com ela e tal. É meio ficar ruim, ainda tá ruim pra mim gravar com a webcam. Quando eu tiver uma melhor, uma opção melhor de gravação, eu volto aí a mostrar minha cara feia. Mas vamos lá. Tocou na frente, foi ruim. Aí. Cortou, bateu. Boa. Isso aí. Eita. Eita. Ô louco. Que isso? Como é que quase levou um gol assim? Cabeça. Ó. Chute ruim, tá de sacanagem comigo. Bela dividida. Chutou. Ah, isso aí, porra! Caraca, eu pensei que ia perder. Muito bom. No cantinho. Torcida, calou a torcida todinha. Hoje eu tô bem. Olha. Caramba, eu pensei que ia pra fora, cara. Pegou certinho, muito bom. Gol contra. Ué. Que sacanagem, tiraram meu gol. Ah, bando de filha da. Aff. É. Como assim gol contra dos caras, mano? Foi um chute certeiro no canto. Enfim. Pelo menos tá ganhando. Ó, mais uma. Mais uma. Na frente. Ah, vou chutar. Horrível.
Boa tentativa nada, que é isso? Estou muito mal. Como é que ele chutou? Sete finalizações. Tá bom, tá bom. Olha a torcida presente. Caraca, é isso aí. Você ataca na frente da bola, vai igual maluco. Não, aí não, aí tu me complica. Oh, o Massaroso tirando bola, cara, que impressionante. Caramba. Goleiro corajoso. Tira essa bola daí. Isso aí. Arruma, parceiro. Olha. Ih, caramba. Tira essa bola daí, rapaz. Que isso? E aí, qual vai ser? Ah, vou tocar com você. Olha só que passe. Puta que pariu. Caraca, que passe. Time misto. Porra, muito bom. O carinha tá começando a chutar bem, hein? Vai dar muita dor de cabeça pros goleiros. Ó, voltou, bateu. Caramba. Na frente aí. E agora, manda na área, manda na área. Caraca, muito em cima do goleiro. É, acabou. Tá bom, foi bom. Muito bom. Deve ter sido da melhor partida até agora. Umas 5 chances criadas. Caramba, vai passar um dia e vai ter mais um jogo, cara. Caraca, eu vou jogar? É, eu vou estar meio cansado, né? Mas vamos lá. É, bem que eu adivinhei. Vou estar com um pouco de fadiga ali, tá vendo? É, mas fazer o quê? Motor pra jogar, eu tenho que jogar, parceiro. Isso aí, vamos lá. Vou tentar ficar um pouco mais perto da área. Não posso ficar voltando muito não, senão vou cansar muito rápido. Que isso? Ô, o cara brincando. Que isso? Deixa não. Ô, oh, rapaz. Tô abrindo espaço pro cara chutar. Eita, cara. Nossa. Tá abrindo espaço assim vai ser difícil. Passa na frente bonito, hein? Voltou? Demorou.
Cabeça. Ah. Escanteio. Escanteio. Caralho, tocou pra quem? Manda essa porra na área, meu irmão. Caramba. Cruza. Ah, deixa eu... Se eu virar... Se eu virar... Ai, caramba. Não consegui prender. Enfim, primeiro tempo bem ruimzinho. Vamos pro segundo. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Isso aí, vem em mim. Caraca, desviou. Caraca, o jogo tá... Tá chato, hein? Agora, chutou? Nossa, cara. Caramba. Ia fazer algo parecido com aquele outro lá que eu fiz, olha lá. Deu uma desviadinha. Se vai no gol, era caixa. Cruzamento. Caraca, eles têm medo de chutar de fora da área, então deixa eu chutar. Ah, fraquinho. Na frente. Ixi. Pô, preciso ter uma média boa pra ficar jogando mais, cara. Senão vou me deixar de fora de novo. Vamos lá, vamos lá. Voltou. Volta. Passa, porra. Aí. Chuta, meu irmão. Caralho. Porra, eles não chutam não, cara. Toca pra mim quando já tô todo cercado. Porra. Caralho. Que isso, cara. Tá o tempo todo atacando, né? Leva um ataque, quase toma um gol. Pô, não pode. Aí não dá. Na frente. Ah, meu irmão. Não é possível que tu vai perder esse gol agora. Ah, tá de brincadeira. Eu não acredito. Nossa, cara. O que foi isso? Onde ele voltar lá pra China? Tocou na... Voltou. Porra! Puta que pariu. Porra. Caraca, a jogada foi construída pelo Conca, cara. E eu falando pro cara ir embora. Ah. É gol do centroavante. Entrou na área, bateu de primeira, é gol. Ah, muito bom, tô fazendo meus golzinhos, cara. Isso foi, marca a presença pra eu tomar mais cada vez mais no time. 7.9. Vai tomar um gol. Ah, não, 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 não. Acabou. Porra. Isso aí, 7.9 de novo, né? Muito bom. Agora a partida contra o Vitória. Olha só a notícia. Olha lá quem tá na capa. Adivinha quem é? Ah. Vamos lá, vamos jogar de novo. Deixa eu só ver a mensagem aqui. Contusão. Ah, enfim, não é pra mim. Ah, vamos jogar com o segundo uniforme, né? Tá bom. Vamos lá. Isso aí. Vamos ganhar mais uma. Vamos pra cima.
Pulou a bola. Já vai começar com pressão dos caras? Nossa, se ele chuta ali, meu irmão, acho que não ia levar, hein? Ih, fodeu. Sorte que o cara não é muito bom, porque olha só. Ela passou pertinho. Porra, não pode levar uns contra-ataques desse, cara. Que isso? Ah, isso aí. Na frente. Botou na frente. Cadê alguém na área? Cabeça. Ó, toque de calcanhar. Que beleza. Não, não, não. Vai pra área, vai pra área. Ih, vou bater de frente shot. Puta que pariu, cara. Porra. Caraca, chutei. Ajeitei com tanto carinho. Porra. Esse é um gol bonito pra caralho. Que merda. Soubesse, tinha dado logo um porradão. Fui bater bonito, me lasquei. Sai, que eu tô bolado. Tira a mão de mim, sai. Porra, falta, pênalti. O que aconteceu? Porra, deu a primeira falta. Pode ter sido pênalti. O cara me puxou lá na frente, porra. Gol. Vixe. Parar. Parar, pode parar. Eca, não, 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 que isso? Ô, louco, mano. Só acho que tem um goleiro bom. Porra, olha só, cara. Nas costas do Rodolfo. Eita, cara. Mandou um raspa bosta ali, né? Ó, querendo me imitar. Se fudeu, seu pela saco. Eu, hein. Ih, rapaz, bom. Ai, cara. Sai, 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 sai. É agora, é agora, é agora. Ah, filha da puta. Caralho. Tá bom, boa chance, mas. Pô, não saiu. Vamos lá, continuando. Vai, passa. Passa que é tua, garoto. Caralho, o que ele tá fazendo? Puta merda. Caralho, o goleiro tirou no susto. Ah, caralho. Pô, os caras estão antecipando tudo. Ah, não pode acabar empate. Tem que fazer um golzinho. Mais um pra dar uma sequência. Calma, calma. Andou na área aí. É, puta, ah não. Caralho, travessão, cara. Vem. Toca essa porra. É. Ah, não acredito. Caralho, a bola não quer entrar, maluco. Que isso, cara. Que absurdo. Ah. Parece que não vai dar tempo. É, fazer o quê? Tentei. Tentei de tudo, mas não foi.
Empate. É, não vou jogar, vou ter que simular, né? Mas vou deixar pra próxima aí, então. Então, galera, é isso aí. Não se esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no canal, tá bom? Valeu, galera.